chega, levantamento, afastou de novo o Wendel, tocou a bola para o Oscar, olha, saiu jogando errado, tocou a bola, arriscou de longe, Jefferson defendeu, girou de novo o goleirão, em dois tempos ele fez a defesa, em dois tempos ele defendeu e salvou o tricolor. John Lennon puxou na velocidade, bola esticada pro Jarro, tá pitando o gol do Lobo. Que defesa do Jefferson! Melhor pra ele, primeiro 6, Henrique. Henrique tentou o toquinho pra ele, pro número 10. O Luiz Carlos virou o balão, bateu colocando. Que defesa sensacional agora o Jefferson. O Wendel que jogou de centroavante lá, né, nos últimos minutos, no dia do acesso do Grêmio até... Olha só o Jefferson, que beleza! Que drible foi esse, hein? Que categoria do goleirão! Frieza do...